Hey, I'm Regina Martinho. Reductions, reductions, reductions. Wow, there's so many reductions in English, so many connections, and we have to talk about them all the time. É todo o tempo falando nessas reduções. Por quê? Porque são essas reduções que complicam tanto a vida do brasileiro na hora de entender inglês e na hora de falar também. A partir do momento que você entende as reduções, fica muito mais fácil para você entender o inglês que o americano fala. E se você, em contrapartida, consegue reproduzir essas reduções, vai ficar muito mais fácil para o americano entender você. Por quê? Porque você vai estar falando da forma que ele fala também. Então, por que não aprender? A partir do momento que você consegue reproduzir isso direitinho, e olha, vamos combinar, não é tão difícil assim, né? A partir do momento que você sabe a regra, que você aprende, que você ouve, pratica, você consegue reproduzir. É só ouvir, imitar e repetir, né? Várias vezes, como eu sempre falo, e daí para frente você vai absorver essa nova forma de falar e vai incorporar isso ao seu dia a dia de inglês. Então hoje a gente vai falar do seguinte: go plus to, quando esse to vira ru. Alright? É muito comum quando eu falo uma frase go to, esse to ser reduzido para ru. Simplesmente isso. Esse é o tema do nosso vídeo de hoje. Então, olha só. Quando eu tenho uma frase como I'll go to the office. Lembrando que office, A é um O bem aberto, algo entre O, A, office. Tenho duas sílabas. E eu vou falar I'll go to the office. Go to. Percebe? Olha lá, já virou um ru. I'll go to the office. Where we go? I'll go to the office. Go to the office. I'll go to the office. One more. I'll go to school. I'll go to school. Olha, percebam bem esse school. School. Começa com S, eu falo com S. Então, nada de school. School. I'll go to school. School tem dois sons. School. School. I'll go to school. All right? One more example. I'll go to an important event. I'll go to an important event. Olha o que a gente tem aqui. I'll go to an important. Important, eu tenho um glottal T, que é aquele right? I'll go to an important. O que eu faço para formar esse T? Important, eu prendo esse T aqui. Important, eu não falo o T final, eu termino essa palavra em N. I'll go to an important event. E vou unir o important event. E o T final do event, o que eu faço? Formo, mas eu não falo. Deixa penduradinho aqui. I'll go to an important event. I'll go to an important event. Olha quantos detalhes eu tenho aqui, quantas reduções. I'll go to an important event. I'll go to an important event. Um detalhe aqui que vale a pena mencionar também. I'm going to go to the club. I'm gonna go to the club. Going to vira gonna, eu junto, I'm gonna go to the club. Só que inglês americano vai um pouquinho além disso. Quando se fala rápido, esse I'm gonna go vai virar I'm gonna go to the club. I'm gonna, something like I'm gonna go to the club. I'm gonna go to the club. I'm gonna go to the club. All right? And one more example with this huge reduction, porque eu já estou reduzindo o gonna, right? Só que eu pego esse gonna e reduzo para Anna, okay? I'm gonna go to the beach. Where are you going this weekend? I'm gonna go to the beach. Very common to say that. Agora, o que a gente vai fazer? Go to foi nossa primeira parte. Agora vamos falar de need to, que também esse to vai virar ru, alright? So let's talk about that. I need to go. Olha só. I need to go. I need to go. I need to go now. I need to go.
I need to go now. I need to go. Dificilmente você vai ouvir isso. I need to go, okay? One more example. I need to see them. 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 Olha a entonação dessa frase. I need to see them. Eu tenho dois verbos, os dois verbos são mais fortes na frase. Essa é a entonação. I need to see them. Eu sempre vou reduzir aquilo que é mais fraco. I need to see them. They need to catch up. Eles precisam colocar a conversa em dia. They need to catch up. They need to catch up. They need to catch up. And one last example. Do you need to travel alone? Do you need to travel alone? Olha só. Do you need to virou do? Do you need to travel? Do you need to travel? Olha o L. I have this dark L. Travel. Lá atrás. Do you need to travel? Já vou puxar o A do alone. Do you need to travel alone? Do you need to travel alone? Do you need to travel alone? Do you need to travel? Do you need to travel alone? Tudo emendadinho. All right? So this is it. Go to, need to. This was the topic for today. So what do you have to do now? You have to practice. You have to work your muscles. Trabalhar esses músculos, né? Para que essa forma de falar, para que essas palavras se acomodem na sua boca, nos seus músculos, na sua fala. E, ó, praticar, praticar, praticar. Porque, como eu falo, né? Eu aprendi também, eu pratiquei também, a gente não nasce sabendo. Então, tudo é muita prática, muito treino. E isso vai te ajudar em quê? Entender melhor o nativo, porque ele vai falar com essas reduções e você... tá fácil para mim, porque eu já sei, já aprendi tudo isso e acaba a dificuldade de entender o que o americano fala. E outra coisa, você vai falar de uma forma clara, sem os obstáculos, né? Qual é o grande obstáculo quando você já tem vocabulário, você já tem a gramática? O obstáculo é a pronúncia. Por quê? Porque você não se faz entender, porque está carregando do português toda aquela bagagem, né? De fonética, trazendo sons do português para o inglês, e aí dá aquela confusão danada que o nativo não consegue compreender. Por isso o trabalho de pronúncia é tão importante. Então eu vejo pessoas de nível avançado, alunos, nossa, brilhantes, pessoas brilhantes falando inglês, vejo no Instagram, vejo na TV brasileiros falando inglês, mas trazendo tanto do português, uma carga tão intensa de pronúncia, né, de português, que o inglês fica o que a gente fala, né, com sotaque muito carregado, dificultando demais o entendimento do nativo. A gente pode melhorar isso juntos. Vamos lá? É assim que se faz, trabalhando cada som, cada pedacinho, e são frações, né? E juntos a gente chega lá. É isso, gente. I'll see you in our next challenge. Bye-bye.